Agora no 102.1 Programa Adore Mais Com Elisângela Gomes Uou, muito boa tarde pra você que está aqui na sintonia na Adore Mais FM Elisângela daqui, você daí E nós vamos juntinhos pra aquecer o dia de hoje, né? Tá friozinho, né? Mas vamos juntos Até as 12h55 com mais um programa Adore Mais Eli, que programa é esse Adore Mais, gente? Eita, peraí Todo mundo quer participar do programa e Mais, você viu, né, gente? Até o computador, glória a Deus por isso, por isso que dizem, né, quem sabe faz ao vivo, tudo pode acontecer, mas a gente continua, porque todas as coisas que nós fazemos aqui é por ele e para ele. Voltando, né, o que a gente estava falando, o que, que é o programa e Mais? Você está chegando agora aqui na nossa frequência... É um programa onde a gente cria um quadro essa é a minha história, contando um pouquinho para vocês das autoridades, celebridades, pessoas que fazem a diferença no mundo através dos seus, dos seus negócios, dos seus trabalhos, onde que Deus tem colocado elas. E aí vem aqui no programa Dori Mais revelando um pouco mais da sua essência, o porquê, do que, pra quê. Porque a gente entendeu, né? Que tudo que nós não temos ainda é pelo que não sabemos. Porque muitas vezes a gente não tem algo porque ainda não sabe, ou não fez algo, faltou informação. E está aí a palavra de Deus afirmando isso: de que o meu povo perece por falta de conhecimento. E é tão gostoso quando a gente ouve aquela experiência, é, aprendizado empírico, né? Que é o que a pessoa aprende ao longo da vida dela e aí ela compartilha. Então, isso é lindo. E é exatamente isso que os nossos convidados aqui do programa Adore Mais vêm compartilhando. E olha. Boas vindas também ao pessoal que está nos assistindo pelo YouTube. Todas as entrevistas, minha gente, tá tudo salvo lá, viu? Tá até pesado de tanta informação e conhecimento ali. Muitos nomes incríveis que eu tenho certeza que a sua vida nunca mais será a mesma. Nunca mais será a mesma, porque é impossível. A ciência diz que quando você aprende algo, você, seu cérebro ele nunca mais volta ao estado original. Então, só para frente que você tem que ir. Vamos juntos também lá no YouTube. Se inscreve no nosso canal e assiste as outras entrevistas lá, ó. Cristina Mel, Aline Barros, Marquinhos Gomes, Tom Carf. Eu sei que você gosta de música, por isso você tá aqui na Dore Mais, né? Então, mas esse pessoal da música tem uma história linda por trás de tudo isso. Você acha que essa galera que tem milhões aí de seguidores foi tudo moleza, né? Que problema só tem você. Pois é. Corre lá pro nosso YouTube e assiste um pouquinho mais do que a gente tem falado aqui e tem muito de Deus para você, porque nada é por acaso, né, gente? A gente tava falando aqui um pouquinho no estúdio sobre isso que nada é assim à toa. Tudo tem um propósito. Ele já viu. E se você tá aqui hoje, prepara o seu coração, porque é aquele dia que você vai se alegrar, se emocionar, mas acima de tudo, se conectar com o seu criador. Esse é o objetivo da família Adore Mais aqui nas 24 horas de programação. Tem homens e mulheres de Deus preparados aqui para te ajudar, para pegar na mão e juntos conseguimos avançar em conhecimento. Então, tudo que é para transformar a sua vida tá na área do desenvolvimento pessoal, finanças, tudo que vai te potencializar para frente, usando a inteligência espiritual, inteligência emocional, inteligência financeira, tá aqui na família Adore Mais. Então, se a sua vida tá aí, 100% funcionando, tá tudo bombando, tá tudo certo, pode mudar de frequência. Aqui não é para você não, mas se você vê que Deus tem muito ainda a trabalhar na sua vida e te levar em lugares que ele já te prometeu, Baixa o aplicativo e fica 24 horas com a gente. Porque no aplicativo, né, gente? Vai para todo canto do mundo. 102,1 fala para mais de 23 milhões de habitantes do estado de São Paulo. Mas a tecnologia não para aí, não. E o nosso aplicativo, olha só, gente. Eu fiquei tão feliz quando o time passou para mim. Estados Unidos, Reino Unido, Inglaterra, México. Todo mundo <laughs> baixou o aplicativo da rádio. Sem falar o Spotify, Deezer. Adore Mais Cast também tem. Então, muito conteúdo de Deus para você, né? E a gente só fala aqui 55 minutos, né, gente? Elisângela com vocês, mas lá no meu Instagram me segue e vai ser lindo o que Deus ainda vai continuar fazendo. Mais de 25 anos como executiva de negócios, tem muito desafio aí, viu? Tem muita coisa ruim para contar, mas eu tenho o melhor. É, mas eu tenho coisas boas, mais ainda, para dividir com você, porque é possível. Tudo que Deus coloca no seu coração para que você faça, espera só um pouquinho, porque a solução Ele também colocou tudo aí dentro de você. Talvez não seja o momento dele, mas se Ele colocou no seu coração, é porque já está alinhado. Só falta alguns detalhes. Por isso que não existe quem fracassou, né? Existe apenas quem desistiu. Então se tá difícil, vai mais um pouquinho. Tá, ele hoje tá difícil. Hoje o dia tá demais. Aconteceu isso isso e isso, viu? Eu tô dividindo o problema com você, tô alugando, tô dando. Você imagina, uma emissora como a nossa, é, colaborador, concorrência, o mercado, a poli tudo para atrapalhar, gente, o nosso projeto. Você imagina? Pois é. Mas aquele que nos chamou, ele é fiel para cumprir. E o mais importante, de tudo que a gente vai falar aqui hoje. Mantenha o seu coração no lugar certo. Porque, independente das, das dificuldades, das batalhas ou dos momentos, ele vai te dar força. E, e vai te direcionar para o caminho exato. Então, de novo, que bom que você está aqui com a gente. Olha, se você, assim como eu, gosta de comer bem, o assunto é cozinha. O programa hoje, gente. Ela vencedora <laughs> do MasterChef da primeira edição, profissional aí dessa área. Tem muita coisa para ensinar para a gente que vai dar até fome hoje. Então, prepare aí que tá lindo o que a produção, o que a família do mais preparou para você. Olha, tem música boa também que diz assim: Que sejas meu universo. Não quero dar-te só uma parte dos meus anos te quero dono do meu tempo e dos meus planos que sejas meu universo não quero a minha vontade quero agradar-te a cada sonho que há em mim meu universo com PG aqui na Dori Mais FM onde conectamos pessoas e unimos propósitos conecta pessoas e une propósitos. A Adore Mais FM tem o melhor da programação gospel e da palavra de Deus, ministrada por relevantes instituições evangélicas do país. Interativa e focada na transformação de vidas, a Adore Mais busca colocar seu ouvinte em primeiro lugar, trazendo o que há de mais interessante e atual no mundo gospel. Na Adore Mais, tudo tem a ver com pessoas e com propósito. Aqui você encontra autoconhecimento, educação, transformação e desenvolvimento pessoal. Tudo isso alicerçado nos pilares do comprometimento e lealdade, levando até você mais informação, mais entretenimento, mais serviço e mais mensagens de esperança. Ativando a sua essência para você descobrir quem você verdadeiramente é. São 24 horas da melhor programação gospel para mais de 23 milhões de pessoas. Em mais de 150 municípios do estado de São Paulo. E para o Brasil e o mundo através de streaming via website. E também os aplicativos móveis para chegar mais perto de você, onde você estiver. Às vezes é preciso ir mais longe por causa de pessoas e de propósitos. Venha fazer parte da família Adore Mais. Uou, que sejas meu universo! Fala com a gente essa frase, que ele seja o seu universo. Não só hoje, mas sempre. Espírito Santo, seja muito, mas muito bem-vindo nos nossos estúdios aqui na Família Adore Mais, na casa, no transporte público, onde a nossa voz está chegando. Seja muito, mas muito bem-vindo! E você que acompanha aqui o nosso programa, adore mais. Se quiser participar com a gente, fica à vontade. A casa é sua. WhatsApp 011 9 11 21 10, 20. 11 21 10 20. A hora que você mandar sua mensagem, pergunta pra cá. Fala a cidade de onde você tá falando. Porque a gente fica tão feliz, sabe? Na íntegra, que é onde a nossa voz tá chegando, né? São 170 cidades do estado de São Paulo. Então... Adore Mais vai muito longe. Quando você manda aí, olha, é muito bacana. Osasco, Zona Leste, ABC, Moca, Guarulhos e por aí vai. 9, 11, 21, 10, 20. No programa Adore Mais também, aí ele gosta de fazer você pensar, né? Sabe por quê, gente? Um dia foi assim comigo. As coisas só avançaram quando eu parei para refletir em coisas tão simples que, que eu precisava arrumar no meu dia a dia, porque você nunca vai tropeçar em obstáculos grandes. Sempre vai ser ali, ó, nas pedrinhas que às vezes tá tão desapercebido. Então, a mensagem de hoje é: que não seja a dor que me leve a orar, mas a saudade da presença de Deus. Que não seja a dor que me leve a orar, mas a saudade da presença de Deus. Não espera quando tudo estiver desmoronando, não. Talvez o seu momento seja esse. E com cada um, ele age diferente, porque somos únicos e exclusivos. Então, aproveita a presença dele e aquece o seu coração. Na palavra diz para você ir para o seu quarto, fechar a porta. E lá no secreto, você contar para ele, muitas vezes, coisas que você não falaria nem para o espelho, mas isso só vai acontecer se você tomar a decisão de buscar o lugar onde você nunca deveria ter saído, que é da presença dele. Então, a igreja é muito importante nós vimos, claro, estar com pessoas que pensam como a gente, mas onde ele mais quer visitar é aí dentro do seu coração. Então hoje é aquele dia que você pode ativar. Agora é a hora que você pode ativar junto com a família do Mais. E chama ele pra ser seu amigo, pra ser o seu universo. Não espera ter saudade, não. Combinado? Bom, é... Vamos lá, o programa. Oh, desculpa, Natan. Tô abrindo os braços aqui. Desculpa, Natan. Bati no Natan. É que ele tá empolgado hoje, gente. Eu bato nele, mas a empolgação é dele. Com a convidada de hoje, você já vai entender por quê? Ela. Daisy Paparoto é vencedora da primeira edição profissional do Masterchef Brasil. Indicada chefe revelação pela Veja São Paulo em 2009 e 2010. Jurada do D'Or, o maior concurso gastronômico do mundo, em 2018. Graduada em cozinheiro-chefe internacional pelo SENAC Águas de São Pedro. Cursou o módulo de Frutos do Mar no Le Condo Blue de Paris. E de massas com o chefe, matteo Ferroni, em Roma. Você viu que, assim, apresentadora poliglota, né, gente? Tem que falar até francês aqui. <laughs> é gestora executiva de negócios pela LLC Business University. Técnica em hotelaria e turismo e processos gerenciais. Atualmente é mentora gastronômica Gastronômica do projeto Proema no Timor-Leste Ásia e chefe consultora do restaurante Karate, em São Paulo. Bom, vamos receber ela então, né, gente, com aquela calorosa sala de palmas desde Paparoto. E aí, Eli, tudo bem? Fala, galera! <laughs> beleza? Muito bom estar tá aqui. Você viu, né? Você me fez ser poliglota Eu hoje. Eu? Né? Falar francês. <laughs> falou francês, falou é italiano. Tudo. Você passeou aí, né? Passei. Os idiomas. <laughs> que gostoso isso. Quer dizer que a sua. A, a... A sua atuação te leva para o mundo inteiro, né? Sim, sim. Isso é lindo. É muito louco. É, eu, eu falo que Deus usa isso, né, para enganar as pessoas. Acho que vai comer, né, na verdade, come outra coisa. <risos> <risos> Boa, fiquei curiosa agora. Você também, gente? Olha, <laughs> participa aqui. Zero, onze, nove, onze, vinte Daisy, vamos lá. Que esse assunto é bem, bem gostoso, né, gente? Tudo acaba sempre num belo prato, todo numa mundo, mesa. Né? Inclusive, todo mundo fala assim, ah, vamos comemorar, não é? Comemorado comemorar. Comemorar, então. né? A comida tá presente aí em todas as nossas relações, né? Que delícia, né? E a, também aproxima demais, né, a mesa. Tem alguns ministérios que falam muito sobre a mesa, né? Estar uhum. em volta da mesa. A mesa na família é um lugar onde junta todo mundo. É um lugar de intimidade, né? Intimidade. Quando você senta com alguém na mesa, tipo, é, você troca a experiência, você troca a intimidade, né? Então, a mesa é um lugar importante, né? Com quem você sentar na mesa é importante isso. Ai, ai, ai. Muito Só. importante. Mas vamos lá conhecer um pouco dessa história. Vamos então, né? E fala aí, Daisy, como é que começa essa trajetória na cozinha? A produção encontrou que antes de ser chefe, você cursou hotelaria e turismo. Sim. E não tem muita coisa ali, né? Nossa. Sabe onde começa ele Onde? Olha, eu, já, eu comecei com 9 anos trabalhando numa avícola. Que sabe que é a avícola no interior? Que vende frango, né? Sei. Então, eu tinha 9 anos trabalhava lá. Depois, com os 13, eu fui trabalhar num escritório de jari e construção. Ah. Aí, fiquei até uns 16 anos. 16 anos, eu, eu fiz o curso de hotelaria e turismo, que era técnico na minha cidade. E fiz um estágio na minha cidade, num hotel mais top que tem lá. Existe até hoje. E eu fiz na parte da cozinha. Daí eu falei, eu, eu achei legal a parte do... O, o que, que o chefe fazia e tal. Eu achei muito legal. E eu falei, pai, queria fazer gastronomia tal. Daí ele falou assim, ah, você vai aprender a fritar bife? Eita! Mas daí eu falei assim, é... Ele deixou, <laughs> beleza. fui Tive que morar longe para participar, pra fazer a, o curso, né? E de 200 alunos, eu fui uma de destaque é, entre oito de 200, eles escolheram 8. Entre os oito, eu fui escolhida pra fazer um estágio com o chefe Lohan, o melhor francês do Brasil. Olha só. E aí eu vim para São Paulo. Aí do, do Lohan eu fui pro Fazano, primeira mulher. 25 homens, primeira e... mulher com 19 anos. E aí, aí já tem 18 anos de profissão, aí tem bastante lugar que eu já passei. Faz, faz bastante tempo, faz 18 anos já. <laughs> Uma vida, né? É. É uma vida isso. É... Você acha que por trás aí da, da cozinha, tá atrelado ao que o Deus chamou você para fazer? Ou é simplesmente um talento? O que, que você acha disso? Olha, eu me converti com 26 anos. 26? 26, é. Faz 11 anos agora. Eu não. Antes disso eu não tinha essa... eu era católica, né? Então você sabe que a gente não tem muito esse negócio de ficar perguntando pra Deus o que, que é para fazer e tal, né? Uhum. Mas e eu lembro que eu queria ser atriz até e tal. Mas me direc... eu fui direcionada a isso. Alguma coisa me direcionou a isso. Não que eu cozinhava quando era criança, eu não tinha. Eu cozinhava com a minha mãe e tal, mas não era aquela paixão. Mas o... eu me decidi fazer esse curso e eu fiz esse curso, né? E. Eu vejo assim que hoje, hoje eu vejo que é uma coisa, é um dom que Deus me deu, assim, hum. que eu só percebi depois que eu me converti. Tanto que quando. É, antes até do Masterchef, eu, eu, eu passei alguns processos na cozinha, que eu tinha até ranço da cozinha já. Então Deus teve que hum. me curar disso, né? para eu chegar no propósito que ele, que ele tem para mim. Porque se ele não tivesse curado esse ranço dentro de mim da cozinha, eu não teria participado nem do MasterChef, não teria ido até a Ásia, não teria feito um monte de coisa que ele já organizou aí que aconteceu na minha vida, né? Uhum. Então, eu, eu sim, eu vejo que sim, pode ser um dom que ele me deu, e eu acho que isso é um propósito, entendeu? Ele usa isso, ele usa a cozinha pra se achegar as pessoas, que é muito mais fácil você chamar a pessoa para comer alguma coisa, uh, você ir cozinhar, e aí a pessoa já tá ali, já comeu, já bebeu, você passa o rodo nela e fala de Deus do que de que... <laughs> Passa o rodo é. nela! <laughs> Deus tem, Deus é. E você aproveita essa oportunidade, eu vejo que Deus ele usa a minha profissão para se achegar nas pessoas. Olha só que incrível. Como uma ferramenta. Uma ferramenta, é. De acesso. Isso. Incrível. E para você chegar lá no Masterchef, é... ouvi dizer que você declarou que foi Deus que te mandou para lá, né? Sim, foi. Então foi Deus que te manda para lá. Eu posso te contar a história é bem louca. Bem louca. É bem louca, a gente gosta de é. história bem louca tem tempo, pode começar o... eu trabalhava num feed food, que é um restaurante aqui, é. É... e a dona do restaurante falou assim pra mim, Deise, por que você não participou do Masterchef, que é o primeiro profissionais que vai ter, eu falei pra ela, não Adriana eu vou passar vergonha, eu não quero ai, ai, aí é. ela falou assim, mas se você ganhar, você quita seu apartamento, hum. e o apartamento é o que Deus tinha mandado eu comprar Entendeu? Hum. Ele que mandou eu comprar e aconteceu muitos milagres nesse apartamento, foi muito louco. Mas enfim, outra hora de conta do apartamento. Certo. Aí eu falei assim: ah, tá bom, se é uma autoridade acima de mim que está falando isso, eu vou prestar atenção, Deus. Se é do Senhor, me fala. Eu acordei com uma mensagem da minha amiga falando: por que você não se inscreve no Masterchef? Eu falei assim: outra, né? Não, mas Deus, eu quero de novo, fala comigo de novo, eu não tô acreditando ainda. Olha Aí cê, eu fui na, mais, né? fui na padaria com um amigo meu que nem é cristão, ele nem é cristão. E a gente foi tomar um café e ele falou assim pra mim: Deis, eu acho que você devia se inscrever no Masterchef. Ei. E para você não ter dúvida que foi Deus que te colocou lá, faz um ovo, um vídeo, fazendo um ovo. Que daí você vai ter certeza que Deus te colocou lá. Ah! E aí eu lembrei, naquele instante, que um ano atrás o meu pastor tinha brincado no acampamento de carnaval que notícias do futuro. Daisy ganha o um Masterchef com ovo. Daí eu falei assim: nossa, mais que isso. Não tem o não, não tem muito o que falar, né? Só apanhando, né, é, Daisy? É. <laughs> vai que descer e aí. né? eu vou escrever no Flipchart pra, pra, <laughs> pra você entender. Desenhar. E aí eu falei: caramba, Deus, então tá bom. E eu fiz a inscrição, fiz, mandei um vídeo, fiz um ovo. E de 10 mil inscritos, eu fui uma das selecionadas. Passei em todas as etapas e eu entrei. Só que quando eu entrei, eu em nenhum momento falei assim, nossa, eu vou ganhar. Porque eu perguntei para Deus, Deus, senhor, qual é o seu propósito? Deu de aqui dentro, eu preciso saber. Uhum. Mas é, se eu for pra sair agora, amém? Se eu for pra sair lá no último, beleza, seja feito a sua vontade. E aí eu percebi que quando eu ganhei, feliz, uhum. é, que é, na verdade Deus não, Ele não tava lá é, me dando os meus sonhos, assim, tipo, cumprindo os, os sonhos. Só pra, ah, nossa, ela ganhou, ah, aqui teu um apartamento, ganhou um carrão big que eu sempre quis, SUV, ah, ah viajou. Eu, eu percebi que ele não só realizou os meus sonhos, mas que tipo assim, os meus sonhos não eram nada perto do que ele ia fazer. Uou! Wow. Entendeu? Ele, ele usou aquele, aquele... isso para me levar lá pro Timor-Leste. Né? Eu fui convidada para lá para fazer um jantar para meninas que eram abusadas pelos pais da casa vida. Hum. E aí eu fiz um jantar para vários embaixadores da Indonésia, do Japão. Tinha 100 convidados, presidente do Timor-Leste. E lá é um país perseguido, uhum, né? Uhum. Eles não gostam de cristão. Só que as, as meninas da casa vida estavam se convertendo estavam se batizando. Então o governo ele acabou com a com a ajuda de custo que ele dava porque as meninas estavam se convertendo Meu entendeu Deus. e aí eu fui para fazer esse jantar para levantar recursos para casa vida hum. isso é a pastora simone lá que fez todo esse trâmite para eu ir lá só que lá no timor leste é um país perseguido você não pode pregar só que como eu era a famosa visitando uhum. o país, eles não poderiam, poderiam fazer nada, né? Então uhum. eu falei assim, olha, vocês não precisam que uma pessoa famosa do Brasil venha para cuidar das suas crianças aqui do Timor-Leste. Deu uma lapada no presidente claro. do Timor-Leste, né? E teoricamente poderia até levar pedrada, sabe? Sim. E eu falei de Deus, eu tipo, aproveitei o evento ali e descasquei, mas é... E tipo, de boa, porque eu era a famosa. Entendeu? Uhum. E, aí, e eles voltaram com os recursos na, na casa vida? Voltaram, voltaram a, a pagar de novo oh. os recursos da casa Olha vida. Isso. E um ano depois eu volto lá e a gente eu sou a consultora gastronômica do projeto Proema, que, que é um restaurante-escola que ajuda essas meninas que saem da casa vida sem trabalho e voltar para casa os pais iam abusar delas de novo, uhum. Então elas é, a, aprendem a gastronomia. E cinco delas já foram para Portugal. A maior rede de, de fast food de Portugal trabalhar nessa, nisso. Demais, e hoje o Proemo é, faz a própria barra de chocolate lá. Tem cabeleireiro, tem administração e tem o restaurante escola. Então, eu falo para você, eu não ganhei o Masterchef por causa que Deus queria realizar só meu sonhozinho pequeno, entendeu? Ele queria usar não. em outras coisas. Daisy, para aquela pessoa que está ouvindo a gente aqui, é, que está de repente tentando desanimar, né, do que Deus colocou, né, na mão dela, ou encontrando dificuldades, ou querendo mudar de área. Que que você tem para dizer para essa pessoa? Olha, dificuldade a gente sempre vai passar, né? Porque o inimigo ele não quer que a gente fique bem e feliz. Eu acho que se você colocar na sua cabeça que Deus tá no controle, isso já ajuda bastante. E que tudo que tá acontecendo, tanto faz. Eu sei que eu, eu super fico ansiosa às vezes para as coisas que vai acontecer. Uhum. Eu também sofro, tal. Mas eu tenho uma certeza, tipo, eu falo assim, eu até falo para meus amigos, eu falo: "Se Deus não tá no controle, lascou, porque eu já perdi", <risos> né? <risos> Boa. Então, eu acho que se a gente é, é que a gente fala que confia em Deus e às vezes não confia, né? Eu acho que se você confiar mais mesmo, e tipo, se jogar, tipo, tá um caos, mas você falar assim, não, vou ficar tranquila que o senhor tá, tá cuidando, sabe? É uma coisa que você tem que trabalhar a sua fé, né? Porque o que, que é a fé, Ele, O que é a fé? Eu vou falar pra você. A fé é a certeza das coisas que a gente não, se, não vê, não é? Exatamente. Essa é a fé, né? Uhum. E se a gente tem certeza. A gente sente. Entendeu? Então, às vezes a gente fala, ah, eu tenho fé. Mas você nem tá sentindo e nem tá se visualizando lá. E aí? Que fé que é essa? Entendeu? Porque daí senão sua fé fica igual tá falando lá em Tiago, que a sua fé é como a onda, né? Que vai e volta. Tô acreditando, tô acreditando. Agora eu não acredito mais. Eu tô acreditando, tô acreditando. Agora eu não acredito mais. É como uma onda que vai e vem. E aí ele fala pra gente não ter essa fé, né? Então, uhum. se a gente ter fé, ter certeza nas coisas que não se vê, é. Você se vê lá e acreditar que isso vai acontecer. Então, se você acredita, você tem a sensação. Né? Tanto que eu, eu declaro várias frases diárias, assim, é, que eu nem sou ainda, mas é para que eu acredite nisso. Entende? Seja até se tornar. Exato. <laughs> Uou, incrível! Olha, e você fez um comentário aí do, do Fazano lá, né? Quando você começa ali. E. Já começa quebrando vários paradigmas, né? Vários. Agora, tem um que a mulherada que tá ouvindo a gente aqui vai se identificar muito. Que é essa coisa de ser mulher num ambiente masculino. Certo. Né? E, e assim como muitas mulheres que ouvem a gente, você também esteve nesse meio. O que, que você acha? E uh, lá. Ilan... Também teve conflitos, né? Sim. No entendi. Masterchef, é... <laughs> com os participantes lá, os telespectadores, o pessoal lembra bem disso. Lembra. E o pessoal gosta de uma futriquinha, gosto, né? Gosto, gosta. Não sei gosto. por que é isso, viu? É bom que glorifica <laughs> o nome de Deus, né? <laughs> e como é que, na sua opinião, Daisy, como que a mulher deve agir? Essa história do preconceito por ser mulher e estar em um ambiente onde tem mais homens, certo? Olha, quando eu entrei no Fazenda eu nem era convertida ainda, ia uhum. demorar para me converter, então eu não sabia o que, que Deus sa é, sabia de mim, eu não sabia o que, que ele pensava de mim, certo? Mas eu já tinha uma posição que é uma posição que, que o meu pai me ensinou a ser forte. Né? meu pai já me ensina eu minhas irmãs a gente já é forte ah caiu rolou joelho levanta levanta não foi nada não precisa chorar não, não. então hum. é eu acho assim que quando você mulher vai fazer alguma coisa que necessita faça completa entendeu hum. não fala assim ah eu sou mulher não aguento ah eu sou mulher não não faz e acabou entendeu se você se propõe a fazer aquilo faça e quando eu entrei no Fazano, e eu tinha 25 homens, às vezes tinha que colocar o galão de água ali de 25 litros no, no lugar. E eu era uma menina de 19, 20 anos, que eu era fininha. Eu, tipo Eu era meu eu pesava 40 quilos, eu era um esturricado de magra. <laughs> e eu pegava a caixa de batata, eu pegava o galão de água, eu pegava as coisas, eu pegava hum. a panela e eu me esforçava para isso. Entendeu? Então, se você quer entrar num ambiente que é. A maioria é masculina você tem que fazer o que eles fazem. Você não pode ficar dando desculpa de que você é aquilo ou aquilo outro. Mesmo porque a gente aí tá querendo lutar por direitos iguais, então faça igual. Entendeu? <laughs> Sendo que eu também não gosto disso. Porque eu gosto de ser menina, eu gosto de ser bem tratada, eu gosto que o cara seja o homem, que ele abra a porta do carro. É tudo isso que as mulheres hoje não querem, eu, eu, eu gosto. Tá? Essa coisa aí. De... Não quer da boca pra fora, né? É, mas Porque que a é. essência feminina, ela grita. Então, mas aí você aí sabe que complica, né, Cris? Porque daí os homens deixam a gente ser tudo igual e eles não tratam a gente como a Aí pérola. vira essa bagunça do jeito que tá, né? É, então, um não... então, cara aí que estiver me escutando, meu pretendente, já sabe. <laughs> já, já vai vendo. Abrir a porta do carro, o motor, né? tudo isso. Exato. tudo isso. É isso aí, gente. Agora em casa é uma coisa, né? No relacionamento. Mas no trabalho. Seja, uhum. seja aquilo que precisa. Show. É, pra quem não sabe, é, a Deise né, é chefe consultora também do Karate Restaurante. Isso. Qual que é o seu critério de avaliação na hora de contratar alguém lá? Daisy qual que é a eu, eu primeira sou, coisa que você avalia? Eu sou uma pessoa que dou bastante oportunidade, né? Pra quem tá começando. Eu amo pessoas que não sabem nada. É mesmo? É. E você começa a lapidar ela. Uhum. Eu gosto desse tipo de pessoa. Porque, às vezes, quando tem uma que tá muito antiga, já na profissão, é difícil você tirar os vícios dela. Uhum. Porque, deixa eu te falar como funciona uma cozinha. O cozinheiro, ele passeia por vários restaurantes. Mas, quando ele chega no seu, ele tem que cozinhar a sua comida. Uhum. É a comida da chefe, entendeu? Uhum. A comida do chefe daquele outro restaurante é diferente da minha. Então, às vezes, eles vêm com alguns vícios. E eu gosto de pessoas uhum. meio cruzinhas. Mas, é, eu sou... Eu falo hoje que eu sou uma chefe muito tranquila, porque eu, eu converso, entendeu? Então, uh, eu gosto que a pessoa seja sincera comigo. A chefe faltei por causa disso, a ah, posse, não sei o quê. Uh, então, eu preciso de transparência. O caráter dela é mais importante... Do que o que ela sabe fazer para mim. Uou. Vamos continuar E então. eu também não sou só chefe consultora lá, sou ch chefe consultora de vários outros lugares no Brasil. né? Faço consultoria em Brasília, é, desde coxinha até pizza. Então não, não me limito só a restaurantes sofisticados. Logo mais aí tem grandes novidades para todo mundo. Opa, Fica ligado nas minhas redes sociais. <laughs> teve algum momento que você pensou em desistir? Parar tudo assim? Teve, teve, mas eu não tinha o senhor. Ah, um Teve, bem. mas eu não tinha o senhor. Porque, assim, a, as pessoas, quando você vai no restaurante, você come a vida do cozinheiro. Entendeu? Você até não tá comendo um prato. Come a vida do cozinheiro? Você tá comendo a vida do cozinheiro. Sabe Como por é quê? Ah. Porque ele não tem fé, ele não tem é, feriado prolongado. Ele nunca tem. Ele tem uma folga na semana, um domingo no mês. Tem, tem, tem. Cozinheiro que trabalha dois horários. Ele chega em casa, tá todo mundo dormindo, ele sai de casa, tá todo mundo dormindo. Então eu falo que as pessoas comem a vida do cozinheiro. Meu Deus. Então eu tinha. Eu tava num estágio que eu era chefe de cozinha num restaurante e. E eu, eu ficava nesse loop em muito tempo, muito uhum. tempo. Eu falei, caramba, eu não faço nada, eu ganho dinheiro, mas eu não viajo, eu ganho dinheiro, mas não vou na praia, eu ganho dinheiro, mas não gasto com nada. E, tipo, eu peguei ranço. Então tinha clientes que estavam vindo até de domingo e caramba, tem casa não pra comer? <laughs> é, não, é sério, eu tava, eu tava doente. E esse foi o momento que eu falei, caramba, eu queria fazer outra coisa, sei lá, você ser frentista, vou ser qualquer outra coisa menos cozinha. Cozinha. É. E aí, depois, quando eu me converti, é... Deus foi limpando isso, tirando isso de mim. Né? Então, no Masterchef, você não pensou em desistir em né, nenhum momento? Não. Você já tinha Deus. Ali, então, já tinha. você não pensou em desistir? Não. E eu, mas eu falo para Deus, o que, que você me colocou aqui? O que, que eu tô fazendo? Que aqui? brincadeira é essa? O que, que é isso? É muito estressante. Muito estressante. Foi um momento muito estressante da minha vida. Tanto que eu engordei 10 quilos em um mês tudo relacionado às emoções às né? emoções, é. Uou. Olha só, gente, a importância de você estar tá equilibrado emocionalmente. É. né? Que é onde te faz para frente, para trás, avançar, não avançar. Independente se você tem Deus. É. Porque muitas vezes as suas emoções vão afastar o Espírito Santo. Também. Que a ordem é, o Espírito governa a alma e a alma governa o corpo. Uhum. Se esses três não estiverem em concordância, dá ruim. O tripé é. vai cair, né? né? Os três pontos ali, de uma tacapenga, vai é... dar ruim. Então, incrível isso. É, depois, depois do Masterchef, qual foi o momento de maior realização na sua vida? Realização? É. Olha, foi quando eu quitei meu apartamento. Por quê? Por quê? Não é um simples apartamento, mas é. Quando eu morava numa casa lá na Praça da Árvore, que é. Eu morava na Paulista, inclusive eu morava aqui, aqui. Antes de ir pra Praça da Árvore. E meu ami uma amiga minha, que era cristã, foi aqui que eu me converti. Ela falou assim: Deis, vem morar na minha casa, que minha mãe vai pro sul e aí vai ficar um quarto vago. Eu saí daqui e fui pra Praça da Árvore. Só que lá tinha uma célula, né? Ah. Aquelas jesuicidências assim? É, e lá tinha uma <laughs> célula. E eu comecei a participar da célula e me converti, beleza. Só que ela casou, eu tive que ir pra outra casinha. Ah. E essa outra casinha era bem zoada, Cris. Foi eu e minha outra amiga, a Rita. Era bem zoada. Então, os ratos faziam xixi no teto, Meu entendeu? Meu Deus! Então, Cris, a gente acordava com um tatuzinhos no, no, no travesseiro. Era bizarro, era ruim. E prova, prova. E eu lembro que naquele dia eu ajoelhei, assim... Eu, um desses dias eu ajoelhei, assim, no chão e falei, caramba, Deus... Me dá um apartamento desse tamanho aqui, mas com isso e com isso e com box e não sei o quê. Depois disso, o senhor pode me usar. Falei assim pra ele. Eu lembro que eu falei isso pra ele. Ajoelhei no chão naquela casa zoada, bagunçada, estranha. Que é o único lugar que me colocou eu e a Rita que a gente achou para alugar. Foi ali. Incrível. E... Aconteceu muita coisa, assim. Ajudou a Rita em umas coisas, ajudou eu em outras. A gente precisava morar junto e naquela situação. E aí, depois que eu quito o apartamento, eu falei, caramba. Eu falei para Deus que eu queria um apartamento quitado. Hum. Eu falei para Deus. Falei, não, o senhor, pode ser assim, assim, assado. Quitado. É exatamente o que eu pedi e o senhor quitou. Uou, tá vendo, minha gente? Cuidado com o que você pode pede para Deus, porque ele costuma realizar, viu? Então, se você não tá tendo aquilo que você deseja tanto, simples assim, você não tá pedindo. E muita gente, né, Daisy não sabe o que quer. Exato. Vai indo assim, ó. Deixa a vida levando, não sei, como e Eu diz... dei todos os detalhes, né, ele? Dei todos os todos os, os detalhes. Porque eu falei, podia falar pra ele, senhor, de ah, que eu vou pagar, eu pago as prestações, senhor. Não, eu, eu pedi quitado, eu escrevi, eu quero quitado. Quitado. E, e aí passou. Eu fiquei um ano dentro do apartamento, depois que ele saiu. Eu fiquei um ano lá, sem piso, sem geladeira, sem fogão, só com uma cama e uma arara. Aí tá vendo? Ent... Você podia ter pedido tudo, né? Aí eu entrei no Masterchef. Aí Deus quitou. <laughs> E me deu tudo. Uou. Tudo. tudo. A bancada da minha cozinha hoje é 40 mil reais. A bancada da cozinha. É. Que <laughs> delícia! É assim que ele faz. Ele dá mais do que a gente imagina. Agora, e, e também dá ouro, né? No prato. Que história é essa que tem ouro num prato? o que, que, Ouro que faz parte de uma composição. Que... É o Tomahawk, né? Que você tá falando. É, 24 quilates. Meu Deus. Eu já quero esse prato. Por que será? <laughs> Você sabe que o ouro, na verdade, ele é o único metal que você pode comer, né? Ele, é, ele, faz, ele é bom pro sangue até. Só que, tipo. Ai, ó... se a moda pega. É, não é? Meu Deus. O pessoal vai. Eu vou, acho que eu vou engolir esse anel aqui. <laughs> Traz uma aguinha. Acho que vale mais no dedo. <risos> <risos> Mas é que, como lá o um restaurante, ele é. Ele é de um público a. Ah, né? então a gente teve que chamar essa atenção aí do público eu vou falar para você que o ouro não tem muito gosto ele não tem gosto de nada não não mas é mais pela com O glamour O glamour o glamour da experiência. experiência a experiência e eu vou falar para você que é um dos pratos que mais sai é é não muitas, muita gente vai para Dubai para tomar o um café né é tem também o nurse né que a gente se inspirou nele ah tá que é aquele que joga o salzinho com a mão assim sei eu já quero. Não, sozinho não. O, o, o ouro, o prato o, do ouro. O prato do ouro. Gente, presta bem atenção. No céu, na palavra diz que a gente vai andar em ruas de ouro. Sim. De cristal, de tudo isso. Aí, você que é religioso, tá falando, imagina. Vou comer isso? Né? Vou comer isso. Não, isso não é pra mim, não. Pois é. Então, você tá indo contra a palavra. Ou às Se vezes... Se você não quer a prosperidade que Deus te prometeu, deixa tudo pra gente que a gente quer. Ou às vezes... Também tem um outro tipo de mentalidade. Fala assim, caramba, o cara comendo ouro podia sustentar não sei quantos missionários, né? É. Mas, na verdade, o cara comendo aquele prato ali tá sustentando 20 cozinheiros. Meu Deus. E mais 30 garçons. Mas não sei quantas faxineiras. Olha, essa visão a gente não Mas não entender. sei quantos é, tá... manobristas. Você tá entendendo? Olha só. Então, às vezes, a gente fala bobagem, né? Você fala, caramba, o cara comprou um carrão desse podia sustentar não sei quantos família. É, não, mas rádio. ele comprando, ele já tá sustentando. Por isso que cada um tem que cuidar da sua vida, é. Entendeu? Para que que Deus chamou você? É para fazer o ouro para comer. Tá né? bom, pode ser pros dois. Exato. Aí você que decide. É, o que, é? que você quer? É. Você quer ajudar o outro com um sorriso, com um abraço, com dinheiro, cozinhando, com rádio, com o que que, para que que Deus chamou você? Exato. Né? E aí que tá de novo. Você colocar o segundo mandamento nem ação. Amar o próximo. Porque aí você tá julgando. E, e você nem Será? sabe o que, que tá acontecendo ali com o dinheiro. Porque e... o dinheiro ali, você tá julgando, aí tá sustentando um monte de família igual. Olha, gente, que coisa linda. Inclusive tá sustentando um monte de cristão. Que vai dar o dízimo, que vai para a obra, que vai sustentar aí, o missionário. Você tá entendendo? Que bom que Deus não pensa como a gente, né? Graças Desi? a Deus. Graças a, Deus. <laughs> Graças a ele. Pensou? Não ia funcionar, né? Não. Simples sim. assim. Mas você sabe que eu tinha essa mentalidade antes, né? É, eu tinha um Ford K bem velho. Bem. Eita. Bem velho. Gente, ah. Deus prosperou a vida da Deise. É glória. Você não, você não é Deus meu, meu minha conta, sua... vai. Eu, eu tenho eu gosto um balde disso. de milagre aí, vou te falar. Eita então nóis. eu tinha um Ford K bem zoado, bem zoado mesmo. O ar quente nem desligava. <laughs> e aí quando eu ganhei o Nissan Kicks Big carro SUV branco, top. Nossa, comecei a dirigir caramba. Que é que eu tô falando. Mas passou um tempo, eu comecei a achar pouco. Ai, ai, ai. Eu comecei a achar pouco. Falei assim, nossa, Deus, queria aquele outro lá. E aí eu percebi. Isso é uma coisa que você tem que tem que prestar atenção quando Deus te prospera você tem que começar a prestar atenção nisso você tem que ter um acompanhamento com o seu pastor você tem que falar para eles as coisas que tá vindo no seu coração porque quando a gente confessa ele é fiel para curar certo uhum. quando a gente pede perdão para Deus ele é fiel para perdoar, é perdoar mas quando a gente confessa ele é fiel para Cura. curar então eu, eu tive semanalmente é, com o meu pastor falando o que que o satanás vinha ministrar no meu coração então eu já tava achando um carro pouco eu já tava achando que tudo aquilo do dinheiro estava na me conta há pouco. E aí Deus começou a me mostrar que eu estava colocando a esperança nas coisas que eu tinha, não mais nele. Oh. E, aí, e aí, isso é uma coisa que eu tive que organizar. Uhum. Então, na sua visão, é pecado ter ou não? Eu acho que é pecado você fazer aquilo, seu Deus. Entendeu? Não é pecado ter. É aí a pecado... pergunta é: onde está o seu? Coração. É, isso para mim. Isso é isso que Deus ministrou no meu coração que a gente teve que alinhar, realinhar é, tudo. Hum. Entende? O que, que você acha que. Tem muitos cristãos que nos ouvem aqui, né? O que, que você acha que deveria ser cultura pro cristão? Cultura? Cultura. Pro cristão? Caramba, que pergunta, né? Boa, né? É. Gostei também. <laughs> Eu acho que ele devia é, encher menos o saco das pessoas e viver mais. Eita! Porque doeu. você sabe como é que as pessoas é, no Timor-Leste se convertem? Como? Lá você não pode pregar para ninguém. Você não pode falar. Nem em Bali. Bali lá, cada 10 metros tem um altar de algum deus. Tem mais de 3 mil deuses lá. Tem deus. oferenda para tudo quanto é lugar lá, em Bali. Nossa! Eles fazem isso três vezes ao dia. Então, lá não pode ter um Jesus só, um único. Você não pode pregar isso pra eles. Lá tem que ser. É, tem. Jesus mais os três mil pode, entendeu? Só Jesus não pode. Ah, é. Pouco. Então você não pode pregar isso lá. Então, como é que as pessoas, os missionários, eles trabalham lá, naquele lugar? Uhum. Eles trabalham vivendo. Assim que as pessoas cara, caramba, você não faz uma oferenda. É, você não faz nada disso que a gente faz. E por que, que você tá prosperando aí? Hum. E aí começa a dar lugar para falar o que, que Deus Os tá fazendo. Os resultados falando mais alto. É, a sua vida, o jeito que você vive. Entende? Então eu acho que às vezes a gente fica muito em palestrinha, né? De cultos em cultos a gente fica de palestrinha e às vezes é, qualquer pessoa tipo ai alguém foi lá que era cristão famoso e foi numa festa x do mundo aí todo mundo no no post do cara você nem sabe se Deus não deu ele lá ou não você nem sabe que que se ele conversou com Deus ou não você não sabe cala a boca entendeu de novo vá cuidar da sua vida como diz o pablo você não sabe mas é... É... Deus já não pediu algumas coisas para você e falou assim: caramba, Deus, o a... que, que a igreja vai pensar? Já. Já, Daisy. E teve uma vez que, olha, essa eu tenho até vergonha de contar. Hum. Mas depois eu entendi. Uhum. Minha irmã, olha só. Minha irmã foi foi casada, despedida de solteiro. Eu crente, nasci na igreja. Sim. Só que ela também, mas queria fazer. sair, baladinha, assim, essas coisas. Eu falei, gente, eu amo minha irmã, eu sou adulta, ela também, mas como que eu não vou estar junto com a minha irmã? Eu tenho que amá-la. Sim. Mas nesse lugar eu até tentei convencer ela para ir num lugar mais calmo, assim tranquilo, sabe? Não, tá, tá decidido, vai ser lá. Já separei lá um tal de camarote, não sei das quantas. Falei, senhor, algum pastor vai me ver lá, lá, pronto. Deu ruim, né? Olha só, gente, escuta essa história. Aí cheguei lá sem jeito. Vamos curtir, né? Tá bom. Como é que curte nesse? Eu tô feliz aqui, tô com Jesus, vamos rir, vamos conversar. Aquela ah, música alta, eu queria falar, não, não, não dava dá pra né? falar. Uhum. Falei que coisa desagradável, gente. Vamos confraternizar aqui. E fiquei ali no canto um pouco tal. Tá. Daqui a pouco, Daisy, vou te contar. Eu tava ali, uma moça me olhando, ela não parava de me olhar. Com um olhar sério assim, sabe? Não condizia com o lugar que Assim, uhum. teoricamente as pessoas vão lá pra se divertir. Sim, tá ela tava muito doido. séria. Muito séria me olhando. Eu falei, nossa, quer ver? Hum. Quer alguém da igreja? É. E aí vai dar <laughs> ruim pra mim? <laughs> eu lá exercendo amor ao próximo, tá bom. Ela chega assim e fala, Elisângela. Eu falei, sou eu! <laughs> Agora realmente deu problema. Só que ela tava num estado, assim, tinha. Bebida, droga Ela tinha usado tudo que você imaginava Entendi. E aí ela foi falando, eu reconheci a voz dela Ela era esposa de um pastor que eu atendia Meu Deus Alguns anos atrás Aí eu, você, não acredito, você tá aqui Aí eu lembrei dela Abracei hora que eu abracei ela, ela começou a chorar Mas ela assim, ela chorou copiosamente Que ela molhou toda a minha blusa Aí ela falou assim Vo... Olha só, tô arrepiada você é a resposta que eu pedi para Deus. Porque hoje seria o último dia da minha vida. E Deus tinha que fazer alguma coisa. Só que era nesse lugar. Meu Deus. Você acredita? E eu crente a vida inteira, nascida é na igreja. Você tá vendo como a gente achando coloca que eu Deus picando. numa caixinha às indo vezes. lá. É. E aí ela me, começou a me contar tudo que tinha acontecido no ministério. Foi um momento de fraqueza. Como todos nós seres humanos, independente do cargo, do grau, de onde você está. Uhum. Né, to, isso só mostra a necessidade que nós temos de estar próximo de Deus. de Deus exato mas também isso que não seja um pretexto para as pessoas Uhul, é, vamos evangelizar calma, agora né, na verdade gente, calma. são coisas pontuais né E aí eu fiquei umas três horas lá falando para ela que o Espírito Santo mandou eu falar e eu falava no ouvido dela gritando assim minhas irmãs que que, que, tá, que, acontecendo? que tá acontecendo ela não para de falar até aqui aí tá bom a gente saiu de lá e eu já saí chorando, né? Porque nem eu acreditava uhum. de algumas coisas que eu falei pra ela, naquele lugar. E aí, minhas irmãs, o que, que você tá chorando? Você não gostou mesmo? Que a moça fez mal para você? Aí eu contei. Aí ficou nós três chorando. Olha só. Eu falei, olha isso. Aí minha irmã, né, já brinca... brincalhona. Eu sabia que você tinha que vir com a gente também. Então, assim, grandes lições a gente tira, né? De que Deus, ele não pensa. Você não percebe que às vezes a gente quer. Deixar a nossa reputação muito mais limpa do que fazer a, que, é o que egoísmo, o senhor né? quer que a gente faça. É o egoísmo. O que, que vão pensar de mim? Que, é. O que, que vão achar de você? Então, é, como uma reflexão de tudo que a gente está falando aqui, né, Daisy? É, quem você é em Deus é o que as pessoas estão falando. Várias vozes elas, elas vão vir, principalmente a que fala dentro da sua cabeça. Uhum. O que as pessoas estão falando. E o que Deus fala de você? Sim. Qual das três você andou ouvindo? Só que se você dá a bola para as primeiras duas, se você não tiver um relacionamento com a terceira, Uou. não é verdade? Exatamente. Porque se você tem um relacionamento com a terceira, é igual a Jesus. Jesus é, sentava com um publicano, Jesus falava com prostituta. É, aos olhos da igreja da época, ele era um cara zoado, não é verdade? Exa era maluco, né? É, assim... não. Cara, nada feito. É tá tudo fora do padrão. Então é, eu acho que isso, você tem que ter muito relacionamento com Deus, porque Demais. primeiro, você tem que honrar onde você tá sua liderança, você tem que é, honrar seus pastores, você tem que ok, viver na comunidade que Deus fala pra gente viver em comunhão com os irmãos, né, a gente não pode escandalizar ninguém, Exatamente. e tem tantas coisas. Mas então, onde encontrar o equilíbrio? E diz uma outra coisa a sabedoria, o que que é você ser sábio? O que que é ser sábio? Uhum Cara, sabedoria é uma pessoa. É, é o Espírito Santo, né? uhum. E muitas vezes ele vai dizer coisas para você que é contra a sua própria crença. Você, com aquilo que você acredita, embasado na sua criação, na religiosidade, etc. Você impede o agir do Espírito Santo. Sim. Isso é muito grave. E a gente vê isso algum assim isso se repetindo por falta de intimidade, por falta de intimidade. Às vezes Deus quer te usar no ponto de ônibus mas aqui não imagina ou uh, não precisa ser ao extremo como eu contei a minha história uma das minhas histórias uhum. aqui não às vezes não é não é assim que Deus queria te usar queria me usar, mas sabe? às vezes deus, as pessoas elas estão na igreja elas falam não quero ser missionário e porque quando eu for missionário eu vou ganhar uma para Jesus na verdade você <laughs> é tempo integral em tempo integral é, tipo o pastor não vai lá onde você tá no escritório entendeu não vai olha desde eu já fiz negócios assim no mundo inteiro eu já fui para Coreia para Estados Unidos na, na, fazer negócio e em cada mesa assim que eu falava senhor o que que eu tô fazendo aqui e algumas delas não saiu negócio nenhum eu fui lá pra mostrar como é que um cristão negocia. <laughs> Várias vezes eu falei, não, esse contrato aqui eu não assino. Mas Elisângela, não sei quantos milhões. Então, mas tá quebrando um princípio. Esse aqui, ó. Tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal. Tá, e o negócio não saiu. Uau! Então, eu precisei falar, não, porque eu sou crente, porque eu nasci na igreja, ou porque eu tenho uma emissora lá no Brasil que fala de Jesus 24 horas, ou Não! Às vezes Deus quer usar, e aí eu chamo você que tá ouvindo a gente aqui, onde é que Deus está querendo te usar e você tá impedindo? Uma vez, eu e a Flávia, a Flávia aqui é a minha empresária, né? E a gente foi pro México, fui convidado para ir numa feira lá no México. E a gente levou o nosso filmmaker que não era, não é, não era cristão. Não era, gosto não. disso. Não era cristão. E a gente voltando da feira, a gente sempre parava antes. A gente ficou lá uma semana, sete dias. A gente sempre saindo da feira, parava para comer em algum lugar. E nesse dia a gente rodou, rodou, rodou. A gente não <laughs> achou nenhum lugar, a gente achou um lugar que só vendia cerveja e. e batata. Ah. Né? E aí o Japa, que era lá, pediu uma cerveja, a gente comeu as batatas e a gente ficou conversando lá. Esse, esse nosso assunto também tá meio apostatado, não tá de crente, não, viu? E você acredita que ele <laughs> se converteu ali? Oi? É, ele tomando cerveja e a gente falando com ele. Tá vendo? Vai entender. É. Louco, né? Muito. E a gente voltou, a Flávia falou assim, ah, Léo, você nem acredita que é o marido dela. O Japa se converteu tomando cerveja. Então... É... E Aí a falou... gente fala, né? Quem é que convence? Sou eu é ou você? Não sou eu também, né? Não, somos nós. É o Espírito Santo. Então, que lindo isso. Gente, o programa tá chegando ao ah. final. Tem um monte de pergunta boa aqui. e Mas a Deise vai ter que voltar, né, gente? Vocês não acham? E com um prato, né? <risos> <risos> eu vendo ela... De ouro? A produção caprichou aqui, tem que ser de ouro ainda. <risos> <risos> Olha, mas vamos mandar um beijo para esse pessoal, Daisy. Tem muita gente aqui participando. Uau. Uh, a Bruna, é... ele... Daisy. meu nome é Bruna, sou de Osasco. desde a sua história é incrível. Uma pergunta, tem algo que você não gosta de comer mais na cozinha? Cara, eu como tudo, mas eu, eu tenho umas coisas que eu não prefiro. Mas se só tiver aquilo para comer, eu como. Sério? É. Olha aí. Então, de tudo, ela gosta um pouco. Aí tem a Monique Martins. Boa tarde, Liki. Que entrevista linda. daisy tem alguém da competição que você ainda conversa? Tem amizade? A gente tem um grupo. A galera vai se falando lá, mas... Eu vou falar pra vocês, não fiquem bravos com o Ivo, porque quando eu vim pra São Paulo, ele... Eu morava na casa dele. Sério? Então, ele é uma pessoa muito legal. Muito bom. É... Aqui. A... a Bianca Oliveira. Qual é o prato mais gostoso do mundo, na sua opinião? Difícil é assim. Pizza. <risos> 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 um hambúrguer. Meu Deus do céu, jamais imaginei que eu vista dele, gente. Pois é. Ganhadora, Masterchef. Olha só. Vanderlei, boa tarde, que Deus abençoe vocês. Muita paz. sou Vanderlei. Sou de Itaquera. E a minha igreja é Ponto Cristã na Moca. Uau. Beijo no seu coração, Pronto, Vanderlei. Pronto. Beijão. A Beth, como sempre digo, as rádios gospel seriam. Sérias que a palavra de Deus está à frente, como adore mais. São a boca de Deus na terra. Ai, Amo Deus. estar nessa família. Beth tem programa aqui com a gente todo final de semana, viu, gente? Que lindo. Um beijo, Beth. Ricardo Santos. Boa tarde, linda, tudo bem? Sou de São José dos Campos. Tudo bem, Ricardo? Que bom que você tá aqui. Compartilha aí a nossa. Entrevista, inclusive, ela vai ficar salva. Gente, sintam todos abraçados, beijados. Tô procurando a mais pergunta, que a Nadia é, antes só te conhecia do Masterchef. Hoje, escutando sua história, te admiro muito. Muito mais. Glória Você a Deus. me inspirou a seguir na gastronomia. Deus continue abençoando cada vez mais. E, e logo, logo, o meu livro de Tipo, desde pequeno até agora, para todo mundo saber qual os teu que eu já passei e todo. Teve muito. Vixe... Teve Vamos uma... fazer um livro junto? Porque eu também tive muitos, viu? Muito terreiro. A gente ainda tem, né? <risos> é. <risos> mas vai ser muito legal, vai, vai ser lançado esse ano eu ainda. tô no décimo capítulo já. Uau, é. que demais! E pra quem também não sabe cozinhar aí, ó, vai lá no meu Instagram, tem vários links lá e eu vou dar uma aula gratuita pra todo mundo que quiser aprender a cozinhar dia. Uh, esqueci o dia, mas. Segue lá, como segue que é Daisy Daisy Paparoto, Paparoto, Underline Simples Oficial. Assim. Isso. Daisy, underline oficial. Daisy, como última pergunta para você, como você gostaria de ser lembrada quando você não estiver mais aqui? Um, eu pensei nisso. Cara, tanto faz se lembrarem de mim, né? Sério? O é importante é se Deus lembrar. Uou, pronto! <laughs> tá respondido. Considerações finais? Bom, galera, obrigado, né, por essa oportunidade de estar aqui compartilhando minha história, porque realmente às vezes as pessoas olham para a gente, fala, nossa sucesso, né? Olha só, tem tudo, mas é, nem sempre foi assim, né? Porque tudo Deus tem um processo. Aleluia. Então acho que não pule os processos, porque senão, se você pular, você nunca vai chegar onde Deus quer que você chegue, Eita, que você glória. desfrute. Uhum. E muitas vezes eu tive vontade de sair correndo, mas graças a Deus eu, eu permaneci. E eu tenho colhido as coisas que Deus tem para mim agora. Aleluia! Então, o fracasso é apenas desistir. Então é. não desista que chega sim. Sim, chega. desde gratidão. Obrigada por você aceitar o nosso convite, vim compartilhar. Deu até fome, como eu disse. É, eu Já tô com, tô com fome, fome. <laughs> Esse assunto aqui. Que Deus continue te abençoando cada vez mais, te levando em muitos lugares maiores ainda no mundo inteiro, através dessa ferramenta Amém. chamada gastronomia. E que o nome dele brilhe, brilhe, brilhe muito mais, assim como o seu também. Glória a Deus. Aleluia. Gente, gratidão. Acabou o programa, te espero amanhã, às duas da tarde. Mas antes, lá no meu Instagram, Elisângela com S, Elisangela Gomes, a ele mas fica aqui com a gente tem muita coisa boa ainda psicologia viva chegando mudança de vida é, e tem muitos programas bons aqui conteúdos para você e tudo a gente faz porque um dia ele nos amou primeiro então não pare não coloque aí no seu coração apenas uma coisa avançar mesmo que tá difícil continua que ele é com você um beijo gente no seu coração e até amanhã tchau tchau! Você ouviu o programa Adore Mais, com Elisângela Gomes. De volta amanhã, às duas da tarde aqui.